Priscila. Yeah, the same thing. Okay. It will be the same thing that we've been doing. Okay, so I... You speak a little bit, but I can take a look at your notes. Quickly. Yeah, so I'll just have them. So do we stand up? It's up to you. I'll be sitting and you take the... So you remember, usually I sit down and you stand up. You do whatever you feel comfortable doing. Oh, I see you changed your... Well, I have gear. A smaller one. If I stand up, you can just look at it. Okay, perfect. You know, while I'm saying it, you can look at it. Yes, so. Okay. But you're going to speak off the top of your head more or less, based on what you wrote. This is still difficult. I don't know. I have some quotes and things like that here. Okay. So I'll be so looking at be it with you. It'll be pretty simple. Okay. Bom dia, Angela. Before I forget, Joy James sent you a little message. Oh, really? But I need to read it. Okay. It's something about creating a curriculum. A pele traduz. Na pele, carrego coragem de mulher guerreira, suor de combatente. Como o vento, circulo por todos os cantos. Não mordo, não apanho. E apesar das amarras, rescindo e me laço no que confio. Feminina pele, traduz o que eu sou. Por ela, eu não me oculto e nem poderia. Com ela, eu me estampo todos os dias. Sou guerreira, sou mulher, sou preta. Gisela Oliveira. Com esse belo poema da minha autoria, eu gostaria de saudar o ícone Angela Davis. Seja muito, muito, muito bem-vinda. Thank you.
Bom dia a todos e a todas. Em nome da comissão organizadora, eu desejo a todos boas-vindas à primeira edição da Escola Internacional de Feminismo Negro e Decolonial, um projeto que assume como meta... o diálogo com os movimentos sociais com o propósito de atuar para intervir e descolonizar o conhecimento. Eu quero compartilhar a alegria e a emoção de poder realizar este encontro aqui na UFRB, uma universidade que já nasceu com a política de cotas para estudantes negros e negras, e aqui em Cachoeira, uma cidade que é conhecida internacionalmente pela Irmandade Feminina da Senhora da Boa Morte. Queremos também, através disso, deslocar a geografia da razão, tornando Cachoeira o centro da produção do conhecimento nesses dias que estaremos unidas. Queremos ampliar o diálogo com os feminismos negros e decolonial numa perspectiva de intervenção junto aos movimentos sociais e à universidade, ampliando o espaço de diálogo, onde a reflexão, as estratégias, as intervenções e a atuação política caminhem lado a lado. Queremos compartilhar para a diluição do clássico binarismo entre teoria e prática que caracteriza a produção do conhecimento. Assumimos ousadamente uma postura feminista descolonial. Muitos perguntaram a mim sobre a mesa de abertura. Resistimos à composição de uma mesa de abertura clássica, institucionalmente formada, mas pouco afetiva e solidária. Assumimos uma postura descolonial de deshierarquização de qualquer forma. Então, na minha condição aqui, apenas como a pessoa porta-voz do projeto. Na verdade, a estrela da casa, a estrela da noite, é a professora, ativista e feminista Angela Davis. Para a realização desse projeto, que é um projeto de um curso, de um diálogo, de uma escola, foi fundamental a colaboração, o apoio das professoras ativistas, Otto Curiel, Dina Dente, do professor Ramon Grossfogel, que não está aqui, mas foi uma pessoa o tempo inteiro presente, e principalmente de Angela Davis, que se disponibilizaram a contribuir desde quando esse projeto era apenas um embrião. Agimos como irmãs e foi desse modo, através da Irmandade, que muitas de nós sobrevivemos historicamente a todas as formas de opressão. Estaremos uma semana estudando, refletindo, trocando experiência, aprendendo sobre os feminismos negros. Como prática, o feminismo negro nasce do cotidiano, das lutas e desafios das mulheres negras, que nunca foram exatamente consideradas mulheres. Hoje, recebi a notícia que duas das integrantes do curso, duas estudantes, não poderiam participar pela manhã porque foram chamadas com urgência para intervir frente a mais um caso de violência policial contra a população negra. E é dessa forma que o feminismo negro age cotidianamente na sua luta por sobrevivência da população negra. Desde que foi anunciado a vinda de Angela Davis, eu recebi inúmeros convites para que Angela Davis participasse dos mais diferentes eventos, eventos acadêmicos, eventos junto ao movimento social, lançamento de livro, todos os propósitos foram feitos. Essa é a quarta vez que Angela vem à Bahia. E esse movimento causado nessa vinda atual diz respeito ao momento político que vivemos de total desencantamento da corrupção estourando cotidianamente no Planalto, envolvendo nossos líderes políticos, mas também vivemos um momento particularmente importante. O movimento das mulheres negras é, sem dúvida, o movimento social mais importante no Brasil hoje. Então, se por um lado vivemos esse recrutamento, nós resistimos e resistimos. Do ponto de vista da universidade, também é importante lembrar que as cotas foram fundamentais para que a gente estivesse aqui. E é por isso que estamos brigando. E é por isso que precisamos de inspirações de luta e resistência, como é a trajetória de Angela Davis.
A trajetória política dela, intelectual, certamente de resistência, nos ajuda nesse momento de abatimento e desânimo. É mais uma mulher guerreira que se junta entre nós para essa luta cotidiana por sobrevivência, por esperança e pela uma democracia efetiva. E é pensando exatamente nessa inspiração, nessa fonte de luta e nesse fortalecimento dos movimentos de mulheres negras que eu tenho a honra de receber em nossa casa. Eu estou muito emocionada porque é um prazer receber Angela Davis em Cachoeira, na UFRB, nesse auditório. É um sonho que se realiza e certamente esse sonho é um sonho coletivo, dividido com várias companheiras do coletivo Angela Davis, os diretores do CAL, que nos ajudou, e o UFRB e outras instituições parceiras. Atuamos juntos com movimentos sociais e aqui temos juntos um curso com 50 pessoas, das quais 30 são estrangeiras, 20 brasileiras, todas engajadas com a luta política. Enfim, quero desejar boas-vindas à feminista, filósofa, ativista e grande amiga Angela Davis. I'm so happy to be here. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que eu estou muito feliz de estar aqui. I am happy to have the opportunity once again to visit Brazil. Eu estou feliz de ter mais uma vez a oportunidade de visitar o Brasil. And especially because I have been invited along with Gina Dent and Ochi Curiel. E principalmente porque eu tive a oportunidade de ser convidada com Gina Dent e também a Gina Curiel, Otina Curiel, to participate in this school, this international school, which focuses on decolonial black feminism. Para participar de um curso que foca em feminismo internacional descolonizador negro. So I want to express my heartfelt gratitude to Angela Figueiredo. Então eu gostaria de expressar a minha mais profunda gratidão a Angela Figueiredo. And all of the other organizers for facilitating this impressive gathering of Afro-Brazilian and international students. E todos os outros colaboradores que propiciaram essa possibilidade desse encontro internacional. Here in this very beautiful spiritual city of Cachoeira. Aqui nessa cidade muito bonita e espiritual de Cachoeira. Which is a symbol of resistance. Que é um símbolo de resistência. And the home of the Irmandade de Boa Morte. E o lar da Irmandade da Boa Morte. Traveling here from the United States. Viajar dos Estados Unidos para cá. Where the political situation has deteriorated beyond belief. Na qual a situação política deteriorou para além das possibilidades de crença. It would have been impossible to believe this time last year. Teria sido impossível acreditar no ano passado, nessa época do ano, that Donald Trump would ever become the president of the United States. Que Donald Trump se tornaria o presidente norte-americano, o presidente dos Estados Unidos. Traveling to Brazil, viajar para o Brasil, which has suffered such a very sad political decline over the last period, que teve também um declínio político tão triste nesse último ano,
I mention the political predicaments of these two countries not in order to dwell on their negative implications. Eu mencionei as circunstâncias negativas desses dois países não para ficar imersa nas implicações negativas dessas circunstâncias, but as a way to turn toward the social justice movements. Mas como uma forma de me voltar aos movimentos de justiça social. In both of our countries that generate hope despite these difficult situations. Em ambos os países e esses movimentos que geram a esperança diante de situações tão difíceis. Hope resides among those who have been historically subjugated and oppressed. A esperança reside entre aqueles que têm sido historicamente oprimidos e subjugados. Hope resides among those who, despite generations and generations of oppression, have never given up. A esperança reside entre aqueles que, apesar de gerações e gerações de opressão, nunca desistem. Hope resides among those who have always insisted that freedom is a historical possibility. A esperança reside entre aqueles que sempre insistiram que a resistência é uma possibilidade histórica. That no matter how difficult conditions may have become, freedom was always on the horizon. E que não importa a dificuldade que possa estar diante de nós, a esperança sempre esteve e a liberdade sempre esteve no horizonte. This is why Black liberation movements all around the world have come to symbolize the entire planet's quest for freedom. E é por isso que os movimentos pela liberação negra em todo o mundo tornaram-se o símbolo da busca do planeta pela liberdade. This is why black movements in the US have been followed all over the world. E é por isso que movimentos negros norte-americanos têm sido acompanhados, seguidos por todo o mundo. From the days of slavery to the election of Barack Obama. Desde os dias da escravidão até a eleição de Barack Obama. To the rise of Black Lives Matter. E a partir da emergência do movimento Vidas Negras Importam. This is why the struggle against apartheid and the release of Nelson Mandela and his subsequent election represented the hope of the entire world. É por isso que a luta contra o apartheid e a libertação de Nelson Mandela e a sua subsequente eleição representaram a esperança do mundo. And this is why the black movement here in Brazil, the refutation of the myth of racial democracy has set out to forge a new future. E é por isso que o movimento negro aqui em Brasil, a refutação do movimento do mito da democracia racial, veio a representar um novo futuro. And because black women have always been positioned at the bottom of racial, economic and gender hierarchies. E em função das mulheres negras sempre estarem posicionadas na base da hierarquia de gênero, racial e econômica. When black women move, the entire world moves with us. Quando as mulheres negras se movimentam, o mundo inteiro se movimenta com elas. This is why, despite political and economic downturns, é por isso que, independentemente das mudanças e dos reveses políticos e econômicos,
Black women represent resistance. Black women represent the hope of the world. As mulheres negras representam a resistência e representam a esperança do mundo. It is thus not serendipitous that the Black Lives Matter movement in the US was initiated by women, by queer black women. E, portanto, não é uma coincidência que o movimento Black Lives Matter, o movimento Vida Negras Importa, nos Estados Unidos, foi iniciado por mulheres negras queer. It is not incidental that black feminism has inspired new black movements in Africa, Latin America, Europe, and North America. E não é uma coincidência que o feminismo negro tenha inspirado novos movimentos negros na África, na América Latina, na Europa e na América do Norte. It is black women who are proclaiming that when black lives are recognized as truly mattering in the world, at that time we will know that all lives matter. E são as mulheres negras que estão proclamando que quando as vidas negras de mulheres forem reconhecidas, é nesse momento que realmente elas serão reconhecidas, todas as vidas serão reconhecidas numa perspectiva mundial. It is important that this school, this international school focusing on black feminism is taking place here in Brazil. É importante que essa escola focando no feminismo negro esteja ocorrendo aqui no Brasil. Where the most important social movement today is the movement of black women. No qual o movimento social mais importante atualmente é o movimento de mulheres negras. Whenever I come to Brazil, toda vez que eu venho ao Brasil, and I focus my presentations on ideas and events emanating from the US, e que eu foco em ideias e contextos, situações e eventos que estão ocorrendo nos Estados Unidos, I have to try to make it clear that I am not here to argue for the importance of these ideas and events because they come from the United States. Eu tenho que tornar bem claro que eu não estou enfatizando e dando visibilidade a esses eventos e a essas ideias porque elas são provenientes dos Estados Unidos. Even though I know that I can never fully extricate myself from the colonizing tendencies associated with the US. Apesar de saber, apesar de estar consciente que eu não possa me desvincular completamente das tendências colonizadoras dos Estados Unidos, I can at least always acknowledge that we who come from the US, eu posso pelo menos sempre reconhecer que nós que viemos dos Estados Unidos have more to learn from other struggles and ideas than we could ever know. Temos muito mais a aprender de outras lutas e de ideias que nós podemos imaginar, que nós poderíamos imaginar. Therefore, as I speak this morning about internationalist and left-oriented black feminisms from the US. Então, essa manhã, quando eu falo sobre movimentos negros feministas, internacionalistas e de orientação de esquerda, this is an open lecture, but it's also the first class of the school. Isso é uma palestra aberta, mas também é a primeira aula dessa escola. I want to begin by acknowledging the very rich black feminist traditions of struggle and ideas here in Brazil. Eu quero começar por reconhecer as ideias ricas do feminismo negro e da luta do feminismo negro aqui no Brasil. And by evoking Lélia Gonzalez. E evocar Lélia Gonzalez. And Beatriz Nascimento. Beatriz Nascimento. And
And of course, almost precisely, it has been almost precisely a year since her death, Luisa Byros. These great women represent the merging of scholarship and activism. Essas mulheres grandiosas representam a fusão da produção acadêmica e do ativismo. The will to make ideas useful in transforming social, economic, and political realities. O desejo de transformar as ideias úteis no processo de transformação de realidades políticas, econômicas e sociais. This gathering represents a coming together of students who are engaged in formal studies. Essa reunião, esse encontro representa uma junção de estudantes que estão engajados em ativismos e estudos formais. As a matter of fact, how many are of you present here this morning are students? De fato, quantos de vocês que estão presentes aqui são estudantes? And how many of you come from the larger community? E quantos de vocês são aqui da comunidade local? Okay. Well, I wanted to also value learning that may not have come from venues engaged in the formal production of knowledge, but who are nonetheless responsible for important knowledge production. Eu gostaria de valorizar aqueles que não são provenientes de espaços formais de produção de conhecimento, mas ainda assim produzem conhecimento de valor, conhecimentos importantes. And one of the key themes of the classes over the next week. E uma das questões principais dessas aulas que ocorrerão ao longo da semana will be the history of the notion of intersectionality. Será a história da noção do conceito de interseccionalidade. The history of efforts to bring together social conditions and ideas that have often only been considered separately. O esforço de considerar e de reunir condições sociais e ideias que geralmente são consideradas de forma separada. The insistence on bringing race, class, gender, sexuality together reflects the fact that these modes are mixed together, they overlap and they intersect in social reality. A insistência em reunir em raça, classe, gênero, sexualidade, refletem esses modos de trazer, de combinar as coisas, de combinar fatores, de tal maneira que eles se sobreponham, que eles sejam interseccionais. And this represents not only a theoretical impulse. Isso não é somente a representação de um impulso teórico, but also an acknowledgement of social reality within the context of building radical social movements. Mas também um reconhecimento de uma realidade social dentro de um contexto de movimentos sociais radicais. And so we thought it might be helpful to begin with an examination of some lesser known figures in the development of black feminism in the US. E eu pensei que seria então útil iniciar com uma investigação sobre pessoas, figuras menos conhecidas no desenvolvimento do movimento do feminismo negro nos Estados Unidos. Figures who insisted from the very outset on anti-capitalist and internationalist perspectives. Figuras, pessoas que desde o princípio insistiram em perspectivas anticapitalistas e internacionalistas. I'm referring specifically to the Trinidad-born, US-raised communist activist
communist black woman activist Claudia Jones. Eu estou me referindo especificamente à mulher negra comunista ativista Claudia Jones, de descendência de Trinidade e nascida nos Estados Unidos. Claudia Jones was convicted under the anti-communist laws and deported to England. Claudia Jones foi condenada dentro do arcabouço das legislações anticomunistas e deportada para a Inglaterra, where she became an important figure in Caribbean struggles in London until the time of her death. Onde se tornou uma figura importante nas lutas pelos direitos caribenhos em Londres até a sua morte. I'm also thinking about the black woman playwright Lorraine Hansberry. Também estou pensando sobre a diretora cinematográfica Lorraine Hansberry. So how many of you are familiar with Lorraine Hansberry? Quem de vocês estão conhecem Lorraine? Well, first I should ask how many of you are familiar with Claudia Jones? Quantos de vocês conhecem Claudia Jones? Is it the same group of people? É sempre mesmo grupo de pessoas. Well, Lorraine Hansberry was of course the author of Raisin in the Sun. Lorraine Hansberry foi a autora de uma peça chamada Raisin in the Sun. And her anti-racist, anti-capitalist, internationalist feminism. E o seu feminismo anticapitalista, antirracista, internacionalista was pioneering also because she defended sexual autonomy. Foi pioneiro também porque ela defendia a autonomia sexual. And she is now the subject of a great deal of new research in queer studies. E ela atualmente é sujeito de uma série de pesquisas dentro da teoria queer. Perhaps the most well-known of these black feminists whom one might characterize as anti-capitalist, anti-racist, of course, anti-capitalist and internationalist is Audre Lorde. Talvez uma das mais conhecidas dessas feministas que insistiram em um feminismo antirracista, anticapitalista, internacionalista foi Audre Lorde. So how many of you are familiar Quantos with de vocês Audre conhecem Audre Lorde? Okay. And of course, Audre Lorde is known throughout the world for her insistence on developing new theoretical and organizing tools that can more effectively produce resistance. And Audre Lorde, claro, é conhecida por todo o mundo por sua insistência em desenvolver ferramentas que possam novas teóricas que possam organizar e produzir resistência de maneira mais efetiva. And she always liked to introduce herself as a black woman, mother, lesbian, warrior, poet. Ela sempre gostava de se apresentar como uma mulher negra, poeta, mãe, lésbica e feminista. And you are probably also familiar with her insistence that the master's tools cannot dismantle the master's house. E vocês provavelmente estão familiarizados com a insistência da mesma com a frase e o conceito de que os instrumentos, as ferramentas dos senhores de escravo não podem desmantelar a casa grande. Now the reading for today's session comes from a book by Trinidadian American scholar Carol Boyce Davis. A leitura para o dia de hoje vem de um livro de Carol Boyce Davis, que nasceu nos Estados Unidos e é de descendência de Trinidade. And it comes from a book she wrote which is entitled Left of Karl Marx: The Political Life of Claudia Jones. E que vem de um livro chamado A Esquerda de Karl Marx, A Vida Política de Claudia Jones.
I was first introduced to Claudia Jones when I joined the Communist Party of the U.S. many, many years ago. Eu tive o conhecimento, aprendi sobre Claudia Jones quando eu me filiei ao Partido Comunista nos Estados Unidos há muitos, muitos anos atrás. And at that time, she was constantly evoked. E naquela época ela era constantemente evocada. And people were aware of the fact that she had been convicted under anti-communist laws. E as pessoas estavam cientes de que ela havia sido condenada no arcabouço jurídico anticomunista. Had spent time in Alderson Penitentiary for Women, Federal Penitentiary for Women. E que tinha passado um tempo cumprindo pena nessa prisão feminina. And had been deported to England. E que havia subsequentemente sido deportada para a Inglaterra. But no solid information was available. Mas não havia nenhuma informação sólida disponível. Except that she had become politically active through the campaign to defend the 9 young black men in Scottsboro, Alabama, who were convicted of raping 2 white women and sentenced to death in the late 40s. Pelo fato de que ela tinha se tornado politicamente ativa a partir da campanha para defender 9 homens negros jovens em Scottsboro, no Alabama, que foram condenados por estuprar duas mulheres, duas mulheres negras, duas mulheres brancas e sentenciados à morte no princípio dos anos 40. And I was especially interested because my mother had been involved in the Scottsboro case. Eu fiquei particularmente interessada porque a minha mãe esteve envolvida nesse mesmo caso de Scottsboro. Now, Carol Boyce Davis entitled her book Left of Karl Marx. Carol Boyce Davis deu esse título ao livro A Esquerda de Karl Marx. Not primarily because she, well, perhaps also because she argues that the ideas are left of Karl Marx. Provavelmente porque ela argumenta que as suas ideias estão à esquerda de Karl Marx. But Claudia Jones is literally buried to the left of Karl Marx. Mas Claudia Jones foi literalmente enterrada à esquerda de Karl Marx. So if you ever go to London, então se você visitar Londres, and if you ever have the opportunity to visit Highgate Cemetery, e se você tiver a oportunidade de visitar o cemitério Highgate, ask anyone where Karl Marx is buried. Pergunte a qualquer pessoa onde foi enterrado Karl Marx. He's probably the most famous person interred in that cemetery. Provavelmente ele é a pessoa mais famosa enterrada nesse cemitério. And incidentally, Stuart Hall is buried right around the corner. E por coincidência, Stuart Hall também está enterrado ali próximo. So there's wonderful intellectual political company in that cemetery. Então há uma companhia política maravilhosa nesse cemitério. But if you look immediately to the left of the towering statue of Marx. Mas se você olha logo à esquerda dessa estátua monumental erigida em homenagem a Karl Marx, you will see a gravestone. Você verá uma lápide. Claudia Vera Jones, born Trinidad 1915, died London 25/12/64. Claudia Vera Jones, nascida em Trinidade em 1915, morreu em Londres em 64. Valiant fighter. This is inscribed on the stone. Valiant fighter against racism and imperialism who dedicated her life to the progress of socialism and the liberation of her own black people. Uma guerreira brilhante, uma guerreira valente que lutou contra o racismo e o imperialismo e que dedicou toda a sua vida ao progresso do socialismo e à liberação de seu povo negro.
Carol Boyce Davis's introduction to this book is entitled Recovering the Black Female Subject, Anti-Imperialism and Activism. Carol Boyce Davis, a introdução do livro é intitulada Recuperando, Resgatando o Corpo Negro, o Ativismo e o Anti-Imperialismo. Davis was motivated to write this book not only because of the paucity of information, of material on this particular woman. Ela foi motivada a escrever esse livro não somente pela escassez de informação, de material disponível sobre a trajetória dessa mulher, but because of what she calls, and I quote, the U.S. centeredness of popular black feminist formulations. Mas em função daquilo que ela denomina centralizada as formulações sobre populares sobre o feminismo negro que estão centradas nos Estados Unidos. And because she wanted to find, and I'm quoting from that introduction, illustrations of black feminist politics that cross the logic of US borders. E também citando dessa introdução, ela disse que queria encontrar ilustrações de uma política feminista negra que ia para além da lógica das fronteiras norte-americanas. The figures that she links to Claudia Jones are Ella Baker. As figuras, as pessoas que ela liga a Claudia Jones são Ella Baker. Ella Baker was one of the members of SNCC. Ella Baker foi um dos membros do SNCC. Student Nonviolent Coordinating Committee. Um comitê de estudantes que pautados na não violência. And tomorrow we'll speak about the way in which a black women's consciousness emerged out of the civil rights work of the Student Nonviolent Coordinating Committee. E amanhã nós vamos falar sobre como o movimento de direitos civis emergiu a partir desse comitê. And some of the early manifestations of black feminism in the 1960s. E algumas das manifestações do feminismo negro que ocorreram no princípio dos anos 60. And by the way, Ella Baker is revered. Sweet Honey in the Rock sings a song that's dedicated to Ella Baker. E por sinal, Ella Baker é reverenciada. O grupo musical formado por mulheres negras, Sweet Honey in the Rock, fez uma canção em homenagem a Ella Baker. And there are numerous formations named after Ella Baker. E há várias formações que foram dedicadas a Ella Baker, including the Ella Baker Center in Oakland, California, that challenges police violence, mass incarceration, etc. Incluindo o Centro Ella Baker, localizado em Oakland, California, que desafia questões de violência policial e encarceração em massa. Patrice Cullors, who's one of the three co-founders of Black Lives Matter. E Patrice Cullors, que é uma das cofundadoras do movimento Vidas Negras Importam, was affiliated with the Ella Baker Center. Estava afiliada com o Centro Ella Baker. And Barbara Ransby, a radical historian, recently published a biography of Ella Baker. And Barbara Ransby, que é uma historiadora, recentemente publicou um trabalho sobre a vida de Ella Baker. Aside from Ella Baker, there is Marvel Cook. Há também Marvel Cook. Again, a black woman, leftist, internationalist, feminist. Também uma mulher negra, feminista, internacionalista, anticapitalista e antirracista. Louise Thompson Patterson, who until she died
approximately two decades ago, was very active in internationalist causes. Que morreu há duas décadas atrás e sempre esteve engajada em lutas internacionalistas. And these women also very specifically addressed gender issues. E essas mulheres muito especificamente abordaram questões de gênero. Before we had been able to develop a context within which to engage in study and activism that reflected a specifically black feminist perspective. E estavam engajadas nessas lutas sobre a questão de gênero muito antes de termos desenvolvido um arcabouço, um contexto nas quais pudéssemos discutir a opressão de gênero. They were all members of a group that was called Sojourners for Truth. Elas eram todas membros de grupo chamado Sojourners for Truth. You're familiar with Sojourner Truth? Vocês estão familiarizados com a mulher Sojourner Truth? Yeah. And so these women create an organization to defend political prisoners. E essas mulheres criaram uma organização visando defender prisioneiros políticos in the 1950s, nos anos 50. That was called Sojourners for Truth. Que foi denominado Sojourners for Truth, Sojourners em prol da verdade. It doesn't quite work. It does work in Portuguese, Brazilian, it does? Okay. Davis, Carol Boyce Davis, argues that such women have been erased from the official historical record. Carol Boyce Davis argumenta que essas mulheres foram apagadas dos registros históricos oficiais. And she writes, and I'm quoting, "This absence also confirmed a tendency that I began to recognize as the deporting of the radical black female subject to an elsewhere outside the terms of normal African American intellectual discourse in the United States." E a citação que vem dessa introdução é que essa ausência também confirma uma tendência que eu comecei a reconhecer como a deportação do sujeito radical feminino negro para qualquer outro lugar fora dos termos do que é normal dentro dos intelectuais afro-americanos, dentro do discurso intelectual afro-americano nos Estados Unidos. Okay, if I may also refer to my own political autobiography. Gostaria de me referir à minha própria trajetória, à minha própria autobiografia e à minha trajetória política. I joined the Communist Party in 1968. Eu me filiei ao Partido Comunista em 1968. I was a member of that party until 1991. E continuei a minha filiação until when? But that's not what I want to talk about. Mas eu não quero falar sobre isso. I want to point out that in 1968, eu gostaria de apontar para o fato de que em 1968, which represented the height of radical movements of that era, que representou o ápice dos movimentos radicais daquela era. Student movements all over the world, black movements, women's liberation was on the rise. O movimento de estudantes, o movimento pela liberação de mulheres estava emergindo. I was introduced to an essay that had been written in 1949 by Claudia Jones. A mim foi apresentado um texto que havia sido escrito por Claudia Jones em 1949. It was published in the Journal of the Communist Party, which was called Political Affairs.
que foi publicado no periódico do Partido Comunista chamado Questões, Assuntos Políticos. Political Affairs, 1949. The title of the essay is this. O título, esse é o título do artigo. An end to the neglect of the problems of the Negro woman! Exclamation point. Um fim para a negligência em relação aos problemas da mulher negra. Ponto de exclamação. And she wrote, and I'm quoting from the essay I read then in 1968, and around which the book that Claudia, Carol Boyce Davis wrote revolves. E eu estou citando desse livro que foi, que no qual a Claudia Jones também foi publicado em torno dessa época. The bourgeoisie is fearful of the militancy of the Negro woman, and for good reason. A burguesia tem medo da militância da mulher negra e por motivos, por bons motivos, e tem bons motivos para tal. The capitalists know far better than many progressives seem to know. Os capitalistas sabem muito melhor do que muitos desses progressivos, progressistas parecem saber. That once Negro women undertake action, que quando mulheres negras tomam a ação, the militancy of the whole Negro people, a militância de todo o povo negro, and thus of the anti-imperialist coalition is greatly enhanced. E, portanto, da coalizão anti-imperialista é grandemente expandida, fortalecida. I mean, this is what we were saying earlier, right? Era isso que estávamos falando anteriormente, certo? About the current political situation. Que diz respeito à atual situação política. And so, rereading this essay, I am really struck by its prescience. E ao reler esse artigo, eu fiquei bastante impactada pela sua pertinência. And about the raising of many issues that remain. E pelo fato de ter levantado várias questões que permanecem. At the center of black feminist agendas. Ao centro, no cerne das agendas feministas negras. So many decades later. Algumas décadas mais tarde. But I want to especially draw attention to her analysis of domestic work. Mas eu quero focar principalmente na análise que ela apresenta sobre o trabalho doméstico. And I'm quoting again from the essay and into the neglect of the problems of the Negro woman. E mais uma vez eu estou citando desse artigo um fim para a negligência em relação às questões da mulher negra. One of the crassest manifestations of trade union neglect of the problems of the Negro woman worker has been the failure not only to fight against relegation of the Negro woman to domestic and similar menial work, but to organize the domestic worker. Uma das manifestações mais obtusas dos sindicatos no que diz respeito à negligência dos problemas da mulher negra diz respeito à sua falha, não só de lutar contra relegar essas mulheres negras ao trabalho doméstico e a outras tarefas de cunho semelhante, mas também de organizar o trabalho da doméstica. It is merely lip service, she wrote, for progressive unionists to speak of organizing the unorganized without turning their eyes to the serious plight of the domestic worker who, unprotected by union standards, is also the victim of exclusion from all social and labor legislation. É meramente uma conivência por parte de sindicalistas progressistas de falar sobre organizar e as domésticas, as trabalhadoras domésticas que não estão sindicalizadas, sem voltar os seus olhos para as questões específicas dessa categoria, que,
por não estarem protegidas pelos padrões sindicalistas, também são vítimas da exclusão e estão excluídas da legislação do direito trabalhista. And I know that much of the organizing that is taking place today here in Brazil focuses on the problems emanating from the fact that a disproportional number of black women workers are domestic workers. E eu estou ciente do fato de que muitas das lutas engajadas em prol dos direitos trabalhistas focam na questão das trabalhadoras domésticas que não estão devidamente protegidas por legislações trabalhistas. And so the remainder of my presentation this morning is going to focus on that issue. Então, o restante da minha palestra esta manhã vai focar nessa questão. So, Claudia Jones writes this article in 1949. Então, Claudia Jones escreve esse artigo em 1949. In 1958, the pioneering Senegalese filmmaker Ousmane Sonbène. E em 1958, a diretora cinematográfica pioneira do Senegal, Ousmane Sonbène. And he, some of you may have seen La Noire de. Alguns de vocês podem ter assistido o filme La Noire d'Or. Has anybody seen that film? Alguém conhece esse filme? La Noire d'Or, or it's called Black Girl in English. Em inglês a tradução seria Garota Negra. Well, in 1958, he was struck by the predicament of African domestic workers when he read an article that was published in a newspaper called Nice Matin. Ele ficou bastante impactado pelo contexto, pelas circunstâncias em torno das mulheres africanas que trabalhavam no âmbito doméstico, quando leu um artigo publicado no jornal chamado Nice Matin. And this article was about an African maid who had committed suicide. E esse artigo dizia respeito a uma trabalhadora doméstica africana que havia cometido suicídio. He wrote a short story. Ele escreveu uma história curta based on this short piece he'd seen in the newspaper. Baseado nesse artigo que ele havia lido no jornal. And it was also the basis for his first film. E também foi a base que fundamentou o seu primeiro filme. Which importantly was the first feature film from sub-Saharan Africa released in 1966. E que de forma bastante relevante foi o primeiro filme proveniente da África subsaariana publicado ou lançado em 1966. The main character, whose name is Diwana. A personagem principal cujo nome é Diwana. Is a Senegalese woman who finds work as a domestic for a white French couple who, for the time being, live in Dakar. É uma mulher senegalesa que achou trabalho com um casal branco francês residente em Dakar. And when they return to France, they ask the worker, Diwana, to accompany them. E quando eles retornaram para a França, convidaram Diwana para os acompanhar. And so Diwana imagines that this invitation to live in a beautiful home on the Mediterranean, in this town called Antibes. Diwana imaginou que esse convite para acompanhar o casal e residir na região do Mediterrâneo, numa cidade chamada Antibes, numa cidade bela. She embraces this as a miraculous opportunity to escape her impoverished life in Dakar. Ela abraça isso como uma oportunidade milagrosa de escapar do empobrecimento de sua vida em Dakar.
However, after she arrives in France, she slowly begins to realize. Porém, a partir do momento que ela chega na França, lentamente ela começa a perceber that as a domestic worker imprisoned in the home of people whose attitudes toward Africans are entirely shaped by colonialism, she is little more than a slave who can find no way out of her predicament. Ela começa a perceber que trabalhar como ser trabalhadora doméstica, aprisionada no lar, de pessoas cujas atitudes em relação aos africanos e africanas são completamente informadas pelo colonialismo, é um pouquinho mais apenas do que ser uma escrava que não encontra formas para além desse cerceamento. She is totally isolated from her family. Ela está completamente isolada da família, from her friends, de seus amigos e amigas, from anyone who might sympathize with her. Ou qualquer outra pessoa que possa apresentar simpatia ou empatia com ela. She decides to take her own life. E por isso ela decide tirar a própria vida. Now what is interesting is that in the short story, o que é interessante é que nessa história curta, nessa curta narrativa, Duana's death takes place 3 weeks after Charles de Gaulle was granted emergency powers to stabilize the French government in the wake of rising violence in Algeria. O interessante é que o suicídio de Duane ocorreu 3 semanas após Charles de Gaulle ter declarado o estado de emergência visando estabilizar as forças do governo francês em função da violência que surgia na Argélia. And the story's opening paragraph, this is the short story which he wrote prior to directing the film. E essa é a história que foi escrita antes do filme. The narrator remarks. Esses são os comentários do narrador. That quote, neither the destiny of the Republic nor the future of Algeria or the territories under colonial rule was on the minds of those who were on the beach at Antibes. Que nem o destino da República, nem tampouco o futuro da Argélia ou dos territórios que estavam sob o regime colonial parava sobre a mente daqueles que estavam nas praias de Antibes. And I evoke this larger historical context because there were other consequential historical events that took place around that time. E eu evoco esse período histórico porque houve outros fatos relevantes que ocorreram durante esse período. 2.5 years before the African Maid's 1958 suicide took place. 2 anos e meio antes da ocorrência do suicídio dessa trabalhadora doméstica, the bus boycott in Montgomery, Alabama, ocorreu o boicote do ônibus em Montgomery, no Alabama, for which Rosa Parks' courageous action served as a catalyst, para o qual o ato corajoso de Rosa Parks serviu como catalista, ou como catalisador. And this was the context for the rise of Martin Luther King Jr. E esse, então, foi isso que propulsionou a emergência de Martin Luther King, é claro. And this boycott had just come to an end. E esse boicote havia, então, sido encerrado. And so I want to argue that there's a connection between the suicide of an African woman domestic worker in France. Meu argumento é que há uma conexão entre o suicídio dessa trabalhadora doméstica na França and the success of the Montgomery bus boycott, which dramatically demonstrated that black people in the U.S. were prepared to struggle for justice and full equality. E o sucesso desse boicote contra os ônibus organizado em Montgomery, Alabama, que mostravam que
os negros e negras estavam dispostos a enfrentar quaisquer circunstâncias para atingir a justiça e a igualdade plena. And the connection resides in the still largely unacknowledged fact that black women, domestic workers, played a central and dramatic role in rendering the Montgomery bus boycott a success. E a conexão se dá pelo fato de que ainda é muito pouco reconhecido o fato de que as mulheres negras trabalhadoras domésticas estavam no cerne, foram as principais responsáveis pelo sucesso do boicote contra os ônibus em Montgomery, Alabama. And these domestic workers were not hidden, solitary, and isolated, as was Somban's character, and as the job usually dictates. Essas trabalhadoras domésticas não estavam escondidas, solitárias, isoladas, como foi o caso de Somban, do personagem de Somban, como inclusive dita o trabalho em si. But rather they forged a powerful community of struggle that became a crucial and determining moment for the mid-20th century black freedom movement in the United States. Ao invés disso, elas forjaram uma comunidade poderosa que estava no cerne daquilo que se tornou um movimento crucial e determinante para a luta pela liberdade das mulheres negras em meados do século 20 nos Estados Unidos. Now, looking at the extent to which domestic workers' efforts to organize and fight back were thoroughly intertwined with the development of the Black Liberation Movement. Observando o fato de que os esforços engendrados pelos movimentos de mulheres domésticas estava diretamente e profundamente conectado com o desenvolvimento do movimento pela liberação negra, helps us to understand not only the ways in which women workers organizing efforts can create better conditions for themselves and their sisters. Nos ajuda a compreender não somente as formas através das quais os esforços de trabalhadoras domésticas nos quais as mulheres negras se organizam, but rather also how the movement are those of those who are at the very bottom of the economic hierarchy can leverage larger and more radical changes in the social world. Mas também nos leva a observar como que os movimentos organizados por aquelas que se encontram na base da pirâmide social podem proporcionar movimentos mais amplos que visam criar condições melhores para si mesmas e para outras irmãs. And I think that this is one of the primary messages of black feminisms that are attentive to race and class and gender and sexuality and nation, etc. E eu acho que essa é uma das principais mensagens ou lições aprendidas pelos movimentos que estão focados nas questões de raça, de gênero, de sexualidade e de classe no mundo. And of course there's much more to be said. E é claro que há muito mais a ser dito. But I'm looking at the time. Mas eu estou aqui olhando o horário. And you're probably tired of sitting here for such a long period of time. E talvez vocês já estejam cansados de estar sentados aqui por tanto tempo. But I think we have until noon. Mas eu acho que nós temos até o meio-dia. So that I think I'll end the formal presentation here. Eu acho que vou então concluir a minha apresentação formal aqui. So there's time for questions and an exchange. So thank you very much for your attention.
Geneva. Alô, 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 alô. Então, agora a gente vai abrir para perguntas. E tem dois microfones aqui que a gente pode levar até as pessoas que queiram se inscrever. Certo, Ângela? Ângela, certo? Quem gostaria? Lívia, você se apresenta aí. Bom dia a todas. Gente, só uma observação. Como a gente tem que ter tradução? Tentar ser bastante objetiva nas questões, porque aí tem o tempo de tradução de Raquel e entendimento. Eu sou Lívia Natália, sou poeta e professora da UFBA e estou agora fazendo um pós-doutorado trabalhando com intelectuais negras. E por isso a minha pergunta. Você falou sobre o texto da Claudia Jones, de que ele era extremamente atual, ainda hoje. E quando eu comprei o seu livro, que para a gente é novo, mas é um livro com artigos da década de 90. E quando eu olhei o sumário, eu me espantei com a atualidade das questões. E fiquei pensando, enquanto mulher negra, dentro da academia, que o nosso lugar de intelectuais negras acadêmicas, por mais que a gente trabalhe incessantemente no deslocamento de uma série de estereótipos e de lugares marcados, a gente não consegue ainda vencer todas as barreiras que nos recolocam no lugar de minoria e de subalternizado. Então, o que eu estou pensando no meu trabalho de pós-doutoramento é em outras formas de intelectualidade. É pensar em mulheres negras intelectuais para além da academia. E eu queria muito ouvir um pouco mais a senhora sobre isso. Vamos fazer um bloco de três perguntas. Bom dia. Eu sou Valquíria Rosa, estou aqui. Eu queria uma luz, aí, uma alusão sobre o relacionamento do pan-africanismo aqui. O relacionamento do pan-africanismo com o feminismo negro. Que você pudesse dizer um pouco disso para a gente. Bom dia, professora Ângela. Professora Ângela Pires, aqui, Denise. Ei, querida. Tem muita gente assistindo pelo YouTube também, e tem perguntas lá também. Aí a gente vai ter que intercalar. Bom dia, professora Ângela. Primeiramente, quero dizer que você é uma inspiração. Meu nome é Priscila, sou professora da Universidade Federal de Mato Grosso. Tenho trabalhado com narrativas de prisioneiros há mais de 10 anos. Venho de uma região de latifúndio, uma cidade onde o Blairo Maggi, ministro da Agricultura, é grande proprietário de terras, manda e desmanda, e com várias denúncias de uso de mão de obra escravizada. 1.000, 1.200, sempre acima de 1.000 o número de trabalhadores negros escravizados. Como pesquisadora de instituições prisionais, observo que o número de encarceramento de mulheres e homens negras, jovens, tem aumentado. A cidade de onde eu venho é a quarta cidade do estado de Mato Grosso em número de extermínio de jovens negros de periferia. Tem me assustado o número de trabalhadores negros escravizados e vendidos publicamente como trabalhadores, como na Libéria, refugiados também, que são
vendidos como escravos e às vezes se oferecem para trabalhar como escravos para poder sair da situação em que se encontram. Nesse sentido, e pensando no meu tema de pesquisa, eu gostaria de saber como a senhora observa agora na atualidade o aumento do encarceramento dos discursos racistas e fascistas. Obrigada. Tem um aqui do YouTube, faz agora, Ângela. Ângela, a do YouTube faz agora. Aqui em cima. Leu? Marcela Santana, de Salvador, ela pergunta, Ângela, como você vê a questão da mulher negra no mercado de trabalho, principalmente nos dias atuais, onde os direitos das trabalhadoras estão sendo retirados? Denise, você pode repetir a pergunta? Tem duas perguntas. Ângela, como você vê a questão da mulher negra no mercado de trabalho, principalmente nos dias atuais, onde os direitos das trabalhadoras estão sendo retirados? Sim. Mas só duas. Denise, já Oi. Tem três perguntas. Isso. Então, agora ela quer responder, para isso, poder isso. não acumular. Isso, ok. Oh yeah, so there have been four questions posed. I'll try to very succinctly summarize them for the benefit of others who don't understand Portuguese. Então ela vai resumir rapidamente as perguntas que foram feitas em inglês para as pessoas que não falam inglês, para as pessoas que não falam português. The first question posed by the poet who teach by Livia, who teaches where do you teach, Livia? Federal University of Bahia. In Federal University of Bahia. Which campus? Languages and Literature. No, which campus? In Bahia, in Salvador. In Salvador, okay. Yeah, because the Federal University of Bahia is a large complex of university campuses, right? Because I visit the Reconcova campus in Cruz das Almas. Thank you so much for your question. Muito obrigada por sua pergunta. Which referred to the prescience of the Claudia Jones article written in 1949. Que diz respeito à contemporaneidade da as questões levantadas por Claudia Jones. And she also pointed to the fact that a book that I wrote in 1981 was just recently published here. Right? E ela também apontou para a questão do fato de que um livro que eu publiquei em 1981 foi recentemente publicado em português aqui no Brasil. And I haven't even seen the Brazilian. Did you hold it up? Você está com a capa aí? No, I haven't seen it. Então ela falou que não tinha ainda visto essa nova edição. So she pointed to the fact that a number of issues that are raised in that book, which was written, oh my God, how many years ago? This is how many years ago was that? 1981? Yeah. How many? 40 something. 30 Então, gente, há quantos anos atrás? 36. Oh my, I mean I remember writing it like it was yesterday. I can't believe it was 36 years ago. Eu me lembro ter escrito isso como se fosse ontem, nem acredito que já tem 36 anos. But the fact that so many of the ideas and
And the Jones essay from 1949, and perhaps also some of the ideas in the book that I published in 1981 are still relevant. Para mim é bastante impactante o fato de que as ideias que foram levantadas por Jones e as também levantadas por mim ainda têm essa relevância, essa pertinência. It has less to do with individual foresight. Tem muito menos a ver com essa capacidade de previsão de futuro. Than it has to do with the failure to enact radical structural change in the social world. Mas muito mais está relacionado muito mais com a nossa falha em trazer transformações no que diz respeito a condições sociais. And I think you're absolutely right about the need to respect and value knowledge production that happens outside of the academy. E eu acredito que você está absolutamente correta no que diz respeito à necessidade de valorizar o conhecimento que é produzido para além da academia. Because it is precisely movements of activists and artists and also scholars that help to keep alive the possibility of enacting radical change. E é justamente porque o trabalho desenvolvido por artistas, por ativistas e até por acadêmicos que tem a possibilidade, o potencial para trazer a transformação radical. And so it is it's not entirely accidental. Então não é completamente acidental that Claudia Jones evokes the black woman domestic worker. Que Claudia Jones evoca essa mulher negra trabalhadora doméstica no seu texto. And she writes about the importance of creating domestic workers unions. E ela escreve sobre a necessidade da criação de sindicatos de trabalhadoras domésticas. And also later when I write Women, Race and Class. E posteriormente, quando eu escrevo o livro As Mulheres, Raça e Classe, I, you know, also consider the extent to which the plight of black women workers is very much tied to the relegation of black women to domestic work. E eu também falo sobre a questão do fato de que o trabalho de mulheres negras estava bastante atrelado ao trabalho da trabalhadora doméstica, ao trabalho da doméstica. But I also try to reflect on how it is that black women domestic workers have been responsible for a great deal of radical social activism. Mas também enfatizo o fato de que mulheres negras trabalhadoras domésticas têm sido responsáveis por muito do ativismo radical, dos movimentos de ativismo radical. And tomorrow we're going to look at a number of other texts focus on, for example, how the term intersectionality emerged not primarily as a result of academic reflection, you know, on the particular, you know, difficulties of thinking and issues together. E vamos pensar sobre as diversas circunstâncias que possibilitaram que a noção, o termo interseccionalidade passasse a ser observado e analisado ou utilizado, formulado. But how activists insisted on anti-imperialist, anti-racist
anti-sexist approaches. Mas como essas ativistas insistiram em abordagens antissexistas, anticapitalistas, antirracistas. That came to provide the hallmarks for the concept intersectionality. Que vieram então a propiciar os pilares para o conceito, a formulação do conceito de interseccionalidade. So tomorrow I'm going to try to explore some of the history of the Third World Women's Alliance, for example, and how it emerged out of SNCC. E amanhã, então, buscarei discutir como foram formadas várias alianças, como a Aliança de Mulheres Negras, que emergiu a partir do movimento SNCC. And how their first slogan was anti-imperialism. E como o primeiro slogan desse movimento foi o anti-imperialismo, anti-racism, o anti-racismo, anti-sexism. E o anti-sexismo. So I think you're absolutely right about that importance of valuing the knowledge production that happens outside of the academy, which is the point that Angela Figueiredo made in her introduction as well. Então eu acho que eu considero que você está absolutamente correta no que diz respeito à necessidade de valorizar o conhecimento que é produzido para além da academia, como também foi colocado por Angela Figueiredo no princípio dessa palestra. As to the second question about Pan-Africanism. A segunda pergunta sobre o pan-africanismo. Okay. Tomorrow, will you be at the school? Amanhã, quem formulou essa pergunta vai fazer parte do curso? Ela falou, yes, I would like to. Oh. Because, where is Gina? Gina Dent. Okay, would you stand up, Gina? She's actually going to teach an article tomorrow. Gina Dent vai ensinar, vai discutir. Oh, no, this afternoon. Is um artigo hoje à tarde. The article by Carol Boyce Davis. That's this afternoon. Hoje à tarde. An article that focuses very specifically on black feminist contributions to Pan-Africanism. O artigo foca especificamente nas contribuições das mulheres negras para o panafricanismo. So you can actually get the reference from her. Então vocês podem obter você pode obter essa referência com a professora Gina Dent. Okay, the third question. A terceira pergunta. On the work that you've done with incarcerated people, and thank you so much for raising that issue here this morning. O problema que diz respeito ao trabalho que ela desenvolve com a encarceração em massa, e muito obrigada realmente por ter trazido essa questão à tona aqui. I actually wanted to continue the presentation I was doing on the relationship between organizing around domestic workers and black feminism, but there wasn't time. Eu gostaria realmente de ter continuado a minha apresentação estabelecendo essa conexão entre o feminismo negro e o trabalho de e as trabalhadoras domésticas. And what had I had the time, I would have talked about the connection between women in prison and the history of women's prisons, and especially women's prisons in the U.S. E eu gostaria de falar sobre a história do encarceramento de mulheres e a história do encarceramento de mulheres negras, principalmente nos Estados Unidos. And the connection to domestic work, which I think helps us in broader context. E a conexão com o encarceramento, o que nos ajuda a pensar questões mais amplas. So just very briefly. Então, muito rapidamente. If one looks at the history of prisons, the history of the penitentiary. Se observamos a história das penitenciárias, das prisões. Which is a history that emanates from the US. Que é uma história que se origina
nos Estados Unidos, que emana dos Estados Unidos. Because the United States offers the prison to the world. As the dominant mode of punishment. Porque os Estados Unidos oferecem. It's a US invention. Os Estados Unidos oferecem para o mundo o encarceramento como a principal forma de punição. É um modelo para o mundo. Which isn't to say that the prison itself is a US invention. O que não significa dizer que o cárcere em si é uma invenção norte-americana. But the use of the prison as the primary mode of punishment comes from the United States. A utilização da prisão como a forma primordial de punição vem dos Estados Unidos. It is the hallmark of US democracy. É o pilar fundamental da democracia norte-americana. But that's another question. Mas essa é uma outra questão. The point that I wanted to make is that in the beginning, penitentiaries were designed for primarily for men. O ponto que gostaria de enfatizar é que nos primórdios as prisões eram formuladas especificamente para homens. As a way to rehabilitate deviant men. Como uma forma de reabilitar homens deviantes. Deviant white men. Que brancos. I should say deviant white men. Brancos. And to transform them into citizens, good citizens. E transformá-los em bons cidadãos. But of course, you know, black men weren't citizens. Mas é claro, homens negros não são cidadãos. And women weren't citizens. E mulheres não são cidadãs. And so the women's prison has a separate trajectory. Então, o cárcere feminino tem uma trajetória separada. Women's prisons were conceived as reformatories. Os cárceres femininos foram concebidos como reformatórios, capable of transforming deviant women, capazes de transformar mulheres que se desviavam into good wives and mothers. Em boas esposas e boas mães. And so the whole architecture of the early women's prisons is very different. Então a arquitetura inicial do cárcere feminino era bastante diferente, os regimes eram diferentes. And when I myself was in jail 40 years ago, e como eu mesma fui encarcerada há 40 anos atrás, I discovered that the women prisoners were expected to do the laundry for the entire prison, to wash the men's underwear, for example. Ai, eu descobri que havia a expectativa de que as mulheres lavassem as roupas de toda a prisão, como, por exemplo, as cuecas masculinas. But that's another story. Mas também isso é uma outra história. The point is the conception of the women's prison. A questão é que o conceito de prisão feminina, do cárcere feminino, as a way to cultivate the domestic roles of women, como uma forma de cultivar os papéis domésticos da mulher, good wives, good mothers, boas esposas e boas mães, this was the ideological role of the prison in general. Esse foi o papel ideológico do cárcere em geral. But it referred more specifically to middle-class white women. Mas referia-se especificamente a mulheres brancas de classe média. And the cult of motherhood during that period. E o culto à maternidade vigente na época. And so for working class women, então, and for black women in particular, para mulheres da classe trabalhadora e particularmente para mulheres negras, this meant that the prison had a role of cultivating domestic workers. Isso significou que a prisão tinha o papel de cultivar trabalhadoras domésticas. So it was only
ideological with respect to middle-class women, because not a lot of middle-class women were in prison. Era só então projeto ideológico voltado para mulheres brancas de classe média, porque não eram muitas aquelas que se encontravam aprisionadas. But this was the ideological process of the punishment apparatus. Mas esse era o processo ideológico do aparato carcerário. And so it's very interesting that if one traces domestic work through slavery, então é muito interessante que ao fazermos o rastreamento ao rastreamento desde a escravidão até o trabalho doméstico, through the system of punishment, através desse sistema de punição that is genealogically related to slavery, que está genealogicamente relacionado à escravidão, particularly with respect to its denial of rights, particularmente no que diz respeito a negar direitos. So the social death of slavery becomes the civil death produced by the prison. Então a morte social causada pela escravização transforma-se na morte causada pelo aprisionamento, pelo encarceramento. And a part of this is the relegation of poor women, and especially black women, to domestic servitude. E isso está particularmente ligado à questão de relegar mulheres pobres, e especificamente mulheres negras, ao trabalho doméstico. Of course we could continue that analysis. É claro que poderíamos continuar. But the point that I'm making is that your question was really important. Mas o que eu quero enfatizar aqui é que a sua pergunta foi muito importante. And this also relates to the last question, the fourth question that was asked by someone who is watching elsewhere. Where are they watching? Oh. In Salvador. E isso também remete à quarta pergunta feita por alguém que está localizado em Salvador. About the persistence of the issue of domestic work. Sobre a persistência da questão referente ao trabalho doméstico. As a also as a way of excluding black women workers from the larger job market. É como uma forma de excluir trabalhadoras domésticas do mercado de trabalho mais amplo. And what one discovers is that low wage labor is very much linked to the history of domestic work. E o que se descobre é que o trabalho, que a mão de obra pouco remunerada, de baixa remuneração, está sempre ligada a esse trabalho doméstico. And I should point out, and I can't remember whether I actually already said this. Não sei se já disse isso. But it's not accidental that one of the founders of Black Lives Matter. Não é uma coincidência que uma das fundadoras do movimento Vidas Negras Importam, Alicia Garza, is one of the leaders of the organization Domestic Workers Alliance. É uma das líderes da Aliança de Trabalhadoras Domésticas. I didn't say that, did I? Eu acho que não disse isso antes. Disse? I think I talked about Patrice Cullors, who was one of the other co-founders who was involved in the Ella Baker Center. Eu acho que mencionei o fato de que uma das outras fundadoras estava ligada ao trabalho desenvolvido pelo Centro Ella Baker. So it's quite interesting. Well, I should say the third co-founder, Opal Tometi. E a terceira co-founder, a terceira cofundadora, Opal Tometi. The third co-founder of Black Lives Matter. Do movimento Vidas Negras Importam. Is a leader of the immigrant rights movement. É uma líder do movimento de pelos direitos, em prol dos direitos dos imigrantes. So one could actually, you know, trace radical histories, you know, by looking at the leadership of the
of the network Black Lives Matter. Então, isso é possível então rastrear toda a trajetória dessas pessoas que estão ligadas e são fundadoras do movimento Vidas Negras Importam. And especially the insistence on bringing issues together. E principalmente a insistência em trazer, em reunir questões. Especially the insistence on a kind of what we often call intersectionality. Em agrupar questões, ou seja, a insistência nessa questão daquilo que denominamos interseccionalidade, que incorpora todas as questões. And so when one uses the category black women, então quando utilizamos a categoria mulher negra, it has to be done in the most inclusive possible way. Temos que então fazer com que essa categoria mulheres negras seja feita da maneira mais inclusiva possível. Which also means insisting on the involvement of black trans women. O que também significa na insistência de envolver mulheres negras trans. And so beyond issues of gender, expression, gender representation, sexuality, então, there's also the question of ability. Para a questão de pensarmos sobre a inclusão no que diz respeito à orientação sexual, também precisamos pensar na questão de deficiências, deficientes físicos. And insisting on the inclusion of disabled black women. Estou insistindo na inclusão de mulheres negras portadoras de deficiência. And so, since it is almost noon, I think. E já é quase meio-dia. Well, I don't know. What... So are you all willing to stay for as portadoras de deficiência? Então, vocês conseguem ficar com mais para mais duas perguntas? Okay, two more questions. E já é quase meio-dia. Bom dia. Emocionado em ver a professora Davis. Ok, gente, só uma questão rápida aqui. São duas perguntas, então, que virão da audiência e duas que foram colocadas por audiência que está online. Yeah. Would you like to listen to them first? Bom dia. Emocionado em ver a professora Angela Davis. Se minha voz tremeu embargar é por causa da emoção. So good morning. I'm very moved by your presence here. If I get choked up, it's because I'm just too moved. Sou do coletivo Angela Davis aqui da UFRB. I belong to the Angela Davis Collective here at the Federal University of Recôncavo Baiano. Coletivo que também me acolheu e que contribui com a minha formação acadêmica. And this is a collective that has welcomed me and contributed to my academic production. Sou doutorando do programa PPGNI. I am part of the PPRN program. Hoje eu trabalho com trajetórias de mulheres negras. E aí a sua fala foi muito pertinente quando tu trouxe a Claudia Jones e quando... My work focuses on the trajectories of black women, and therefore it was very important that you talked about Claudia Jones. E citou anteriormente, antes de falar da Claudia Jones, tinha citado a Luísa Bairros,
a Lélia Gonzalez e a Beatriz. Lélia Gonzalez. E a Beatriz Nascimento. E Beatriz Nascimento. Neste sentido, a minha pergunta é como que as mulheres negras, a relação das mulheres negras norte-americanas, acadêmicas, se dão, amigos, as professoras brancas norte-americanas, e como se dá a política de citação das mulheres negras norte-americanas na pesquisa. Ok, two things then. How is the relationship between black academic women and white women, and also the politics of citation? Escolhas. É muito bacana incluí-lo, mas agora a gente não consegue dar conta. Ou a gente finaliza aqui. É uma escolha nossa, infelizmente, porque não tem silêncio para a tradutora ouvir. Bom dia, meu nome é Muna Malek, eu sou de Vitória, Espírito Santo, que é o estado embaixo aqui da Bahia. E o que eu queria perguntar é para a professora Ângela, que você trabalha no seu livro com as categorias, né, que para mim são também categorias que demarcam identidade, que seria gênero, raça e classe. So, my question is about issues of categories, gender, class, race, which are the focus of your work. E que são categorias identitárias. These are identity categories. E aqui no Brasil, os estudos que se ligam à questão principalmente de raça
estão atrelados também à categoria religiosa. And here in Brazil, issues that deal with race are also linked to issues dealing with religiosity. Nós estamos em Cachoeira, uma cidade conhecida pelo axé e pelas religiões de matriz africana, principalmente Candomblé. We are here in Cachoeira, and it's a city that's well known by its axé, by religions of African matrix, particularly Candomblé. E me parece que os estudos afro-latinos de Cuba, principalmente também ligados à santeria, and it seems like the Afro-Latin studies, particularly coming from Cuba, linked to santeria, estão mais associados aos critérios de ancestralidade africana do que os estudos norte-americanos ligados principalmente às religiões protestantes. Are more associated with these pillars of African matrix than the studies developed in the United States that seem to be linked to the Protestant Church. Alice Walker na Cor Púrpura, mesmo que não seja a preocupação principal do livro, o pano de fundo é a reunião de mulheres a partir da religião protestante. Alice Walker, for example, even though it might not be the center focus of her book, has something like the background that links her work with the Protestant Church. Representado pela irmã que vai para uma missão missionária em África, né? Represented by the sister that goes on to a missionary a mission in Africa. Yes, the color book. E para além das mulheres que são parte de uma religião de matriz africana, nós temos as mulheres negras islâmicas. And aside from that, there's also not only these women who are linked to this African matrix, but there are also women who are linked to Islam. Eu queria saber como que vocês nos Estados Unidos, nos estudos negros feministas, trabalham a questão religiosa e como que aparece protestantismo aí e ancestralidade. How are black feminist studies linked or dealing with issues of religiosity, and how is the Protestant faith linked or observed or investigated within these studies? Alô, alô. Uma última pergunta, dona Cândida. Posso fazer daqui? A única coisa que eu queria que esse movimento conseguisse era criar a Casa de Maria para atender todas as mulheres negras, necessitadas, doentes. Acabada. The only thing I would like to see coming out of this movement is the strengthening of the House of Mary here in this city that has been built in order to support and host all elderly women who are no longer able to work, who are currently ill and need support. It's a local house. Tem uma pergunta do YouTube que está aí na mesa. De Florianópolis. De uma pessoa de Florianópolis. E pronto. The first question is, which strategy should be used for a militant in a left-wing party in which racial issues should be taken seriously vis-a-vis white hegemony? Second question, how do you see the issue of black women in the job market, particularly in current days where workers' rights are being withdrawn?
A primeira pergunta, gente, é em português. Qual é a estratégia indicada para uma militância num partido de esquerda em que a questão racial seja levada a sério mediante a hegemonia branca? E a segunda, como você vê a questão da mulher negra no mercado de trabalho, principalmente nos dias atuais, onde os direitos dos trabalhadores e trabalhadoras estão sendo retiradas? That was the question that we addressed during the last cycle, okay. I think. Okay, good. So, eu estou no piloto automático. This is a marathon. And I appreciate the contribution of the older man who came in. Eu aprecio a contribuição que foi trazida pelo senhor mais velho que esteve aqui presente, Laroyer. Who said? Who apparently was moved by the fact that there's so many black people gathered here in this university. I think we all are. E o fato de que ele estava emocionado pela presença de tantas pessoas negras aqui nessa universidade, acredito que todos nós estejamos. In response to the first question, and my answers are going to be a little more succinct during this last cycle, because we've run out of time. E visto que já estouramos o nosso tempo, eu vou ser um pouco mais sucinta nas minhas respostas. The first question had to do with the politics of citation. A primeira pergunta tinha a ver com a questão das políticas de citação. Those of you who are academics understand how crucial citational practices are. Para vocês que são acadêmicas e acadêmicos, vocês compreendem o quão crucial é a política de citação. And you know, I'm wondering why, for example, outside of Brazil, Lélia Gonzalez is not cited more frequently. E eu me pergunto por que que Lélia Gonzalez, por exemplo, não é citada com maior frequência fora do Brasil. Because precisely at the time when black and women of color feminists in the US and other places were challenging the hegemony of what some of us then called bourgeois white feminism. Era justa porque precisamente nessa época onde algumas de nós mulheres negras ativistas estavam desafiando aquilo que denominávamos de burguesia de escrita ou ativismo da burguesia branca, das mulheres burguesas brancas. And of course all of you who are here, you know that she was challenging the hegemony of dominant Latin American feminisms. E vocês sabem, estão cientes do fato de que ela estava desafiando a hegemonia da produção acadêmica norte-americana. And I really love this quote. E eu adoro, eu gosto muito dessa frase, dessa citação. Latin American feminism, and I'm sharing it with you in English, so it'll be translated back into. Eu vou ler uma citação de Lélia Gonzalez em inglês, que depois vai ser traduzida para o português. Latin American feminism loses much of its strength by abstracting from reality an extremely important fact. The multiracial, multicultural character of the societies of the region. Keep going. Would you like to read until the end or translate it like you? That's enough, I guess. Yeah. Just the multicultural, multiracial character. A citação é que o feminismo latino-americano perde muito de sua força por abstrair da realidade um fato extremamente importante: o caráter multirracial e multicultural das sociedades da região. And so, of course, she argued that an anti-racist perspective had to be organic to feminism. It had to be an essential
principle of feminism. Então ela argumenta que a perspectiva antirracista deveria ser pilar fundamental da luta feminista. But I want to use your question to make a larger point about the citational practices. Então eu vou utilizar a sua pergunta para fazer levantar uma questão mais ampla sobre essas práticas da política de citação, which we will be exploring tomorrow in the session. Que nós vamos discutir amanhã em sala de aula. And that is the tendency to find one figure to which one attributes a whole range of practical and theoretical activity. E é isso, e é o fato de encontrarmos uma figura a qual são atribuídas uma série de questões teóricas e uma série de questões intelectuais. And I'm actually thinking about the term intersectionality. E vou citar, por exemplo, o termo interseccionalidade, which is always attributed to, que sempre é atribuída a, who cited? Kimberly Crenshaw. Kimberly Crenshaw. And Kimberly Crenshaw is great. She's done really important work, and I like Kim. Kimberly Crenshaw é fantástica e ela já fez já desenvolveu trabalho bastante importante e eu gosto de Kim. But the fact that people are content with simply citing her. Mas o fato de que as pessoas simplesmente citam Kimberly Crenshaw has the effect of marginalizing and erasing the activity that actually led to the development of this concept. E tem o efeito de anular e apagar, invisibilizar uma série de outras atoras, de atrizes, uma série de outras pessoas, mulheres, e circunstâncias que levaram ao desenvolvimento desse conceito. And it's not simply about white women citing black women. Isso não é uma questão meramente sobre mulheres negras citando mulheres negras. Because black women often engage in the same kind of citational practices. Porque as mulheres negras estão engajadas nessa mesma prática de política de citação. And there's a kind of activism that should be attached to doing this academic work, which would be há tipo de ativismo que deveria estar atrelado ao engajamento nesse tipo de trabalho político, de atividade política, which would entail resisting conventional citational practices, que deveria então envolver a resistir a práticas de citação tradicionais, and acknowledging that knowledge is produced in other venues, it's not only produced within the academy. E reconhecer que o conhecimento é produzido em outros espaços e que não é somente produzido dentro da academia. And of course this is a passion of mine. E é claro, isso é uma paixão para mim, because I've been working around issues of incarceration and the prison industrial complex and with prisoners for a very long time. E por visto que tenho desenvolvido trabalho em torno da questão do complexo industrial, do complexo carcerário, do complexo industrial carcerário, e trabalhado diretamente com pessoas aprisionadas há muitos anos. And there's this new academic field. E há esse novo campo acadêmico that's often called critical prison studies, que frequentemente se chama estudos de prisioneiros políticos. And all of the foundational work for that field was done by prisoners and former prisoners. E todo esse trabalho foi desenvolvido originalmente por prisioneiros ou pessoas que já haviam sido aprisionadas. So I'm very ambivalent about the field formation.
Então, eu tenho uma muita ambivalência em relação à formação dessa área de estudo, desse campo. Because it means that many people will forget about all of the work that was done over decades by organic intellectuals within prison. Porque eu receio que isso levará ao fato de que o trabalho de pessoas intelectuais orgânicos que foi desenvolvido durante décadas seja relegado ao esquecimento. And they'll cite only the most recent books and articles. E eu vou citar só os livros e artigos mais recentes que foram produzidos por acadêmicos. But you understand what I'm saying, right? Mas vocês compreendem o que eu estou lhe dizendo. So I have to stop here. Eu vou parar por aqui. Because I could go on for a long time. Porque eu posso continuar muito tempo, mas the next question on categories of identity, categories of structural apparatuses, and the inclusion of religion. A próxima questão que diz respeito às categorias identitárias e religião. Or religiosity. Ou religiosidade ou religiões. And so I your question had to do with work within the US. E a sua pergunta diz respeito a trabalhar dentro do contexto norte-americano. And so, I mean, it's interesting that you pointed to The Color Purple and the character who becomes a missionary and goes to Africa, and very much linked to a conventional kind of Protestantism. É muito interessante que você tenha mencionado A Cor Púrpura e essa personagem que vai ser missionária no continente africano e que liga este livro, essa obra, há um protestantismo convencional. But there's a way of thinking about Protestantism. Mas há uma forma de pensar sobre o protestantismo. I mean, I don't know if I would use the category Protestantism. Eu nem não sei se utilizaria a categoria protestantismo. You know, maybe I would think about the Black Church. Talvez eu utilizaria o conceito da Igreja Negra, which actually is linked to the development of religious practices in Latin America and the Caribbean. Que está ligado a práticas religiosas na América Latina, no Caribe. That are grounded in African religious practices. Que está pautada em religiões Santeria, de matriz Candomblé africana, here in Santeria, Brazil, etc. Candomblé. What's interesting in The Color Purple, since you propose that as an example? É o que é interessante na Cor Púrpura, visto que você propôs como exemplo. Is the music? É a música. And show, right? A música. And the sort of link between or contradiction between the blues and church music. E a contradição entre o blues e a música de igreja. Which is strangely resolved by Shug leading the crowds out of the church, right? Que é estranhamente resolvido a partir do momento que Shug lidera as pessoas para fora da igreja. But I think studying musical forms such as blues, jazz, helps us to recognize the impact of religious practices. Mas eu acredito que estudar o jazz e o blues e as suas origens nos ajuda a compreender o impacto de práticas religiosas. Within a larger secular context. Dentro de um contexto mais amplo da questão da religiosidade. Although secularity is something else to be discussed and critically examined. Apesar de que isso também deve ser discutido e criticamente analisado. But I was going to mention the emergence of a black feminist field of theologians, black feminist theologians. Mas eu ia mencionar também
um campo emergente de mulheres negras da área de teologia. And if you are familiar with Alice Walker, since you raised Alice Walker in your question, with her suggestion that we use the term womanism instead of feminism. E Alice Walker levanta a questão e sugere que deveríamos utilizar o termo mulherismo ao invés de utilizarmos o termo feminismo. And if one looks at the black womanist theologians, e se observamos essas mulheres negras do campo da teologia, because they are the ones who've taken up that term and developed it. Porque essas são as mulheres que utilizam, que cunharam esse conceito e que utilizam esse conceito within the context of Protestant theology. Dentro do contexto da teologia protestante, you know, they try to discover possibilities of resistance. Elas buscam descobrir possibilidades de resistência that are cultivated and unleashed by the religious practices. Que são cultivadas e são impulsionadas pela prática religiosa. But I think you're absolutely right about the need to include that category. Mas eu acredito que você esteja completamente correta sobre a necessidade de incluirmos essa categoria. Especially since Islamophobia is currently one of the most vitriolic, one of the most violent forms of racism. É visto que a fobia ao Islã é uma das formas mais viscerais de manifestação de racismo. And because also women are the first targets of that Islamophobic violence. E porque as mulheres geralmente são as principais vítimas dessa fobia. And one of the other readings for today's session was going to be a poem by June Jordan. E uma das dos outros dos textos é parte da leitura de hoje é um poema sobre de autoria de June Jordan, entitled Moving Toward Home. É intitulado Moving Toward Home, seguindo em direção ao lar. And I mentioned this, I evoked this poem because of the extent to which the global Islamophobia has had a particularly devastating impact on struggles in Palestine. Eu menciono esse poema porque essa fobia ao Islã tem tido um impacto bastante forte nas lutas pela libertação da Palestina. And in that poem, June Jordan writes, I was born a black woman. E nesse poema, June Jordan, ela escreve, eu nasci mulher negra, but now I am become Palestinian. Mas agora tornei-me palestina. And I think I'll conclude my answer to your question. E eu acho que vou concluir a sua pergunta dessa forma. And the third question about the importance of the House of Mary, which provides assistance for older women. A terceira pergunta sobre a Casa de Maria, que Casa de Maria que fornece assistência a mulheres mais velhas. And I absolutely support your argument that that is work that needs to be done. E thank you so much. Eu absolutamente apoio a sua colocação de que esse é um trabalho que tem que ser desenvolvido. Muito obrigada. So, obrigado. I think the other question about strategies within left organizations, I think that is a question that all of us should be reflecting on. I don't know whether there's an easy formulaic answer, so let me
re-emphasize the question and thank the person who posed such an important question. I really appreciated your attention. You know, thank you so much for being so patient, and I look forward to participating in the school over the course of this week. Thank you. Um minutinho. A tradutora sempre estraga tudo. Ela falou que gostaria imensamente de enfatizar a importância de refletir sobre a pergunta que diz respeito ao racismo e às lutas antirracistas dentro do âmbito dos partidos de esquerda. E gostaria também de agradecer a todos e a todas pela paciência de ficarem aqui até essa hora. Agradecer a todos e convidar a Zelinda Bairros, em nome do coletivo Angela Davis, para entregar umas flores para a professora Angela.